Rodrigo. Oi? Te incomodo? Não, não, me incomoda, não. E aí? Como é que você tá? Como é que eu tô? Como é que eu tô? O que eu posso te dizer é que já estive bem melhor. Não entendo. Mas será que a gente não tá se preocupando por antecipação? Será que a vaca foi mesmo pro brejo, como diz meu pai? Olha, Bela, só tenho que agradecer por tudo que você fez por mim, viu? Não, não fala assim que é pior, Rodrigo. Eu só tentei te ajudar, mas pelo jeito eu estraguei tudo. Não, não, não foi você. Fomos nós dois. Nós somos ingênuos. Agora não dá mais pra tapar o sol com a peneira, né? Meu pai também diz isso. Será que depois dessa notícia a gente vai perder todos os clientes? Tudo indica que sim, né, Bela? E tudo por culpa minha. Eu estraguei tudo. Meu pai nunca mais vai confiar em mim. Não, calma, Rodrigo. Calma. A gente tem que reagir. Tentar outra coisa. Quem sabe a gente... Eu vou pensar. Eu vou pensar. Eu vou ter uma boa ideia. Você vai ver. Bela, agora não adianta mais uma boa ideia. Não tem mágica que vai solucionar o nosso problema. Eles descobriram tudo. E a gente tem que aceitar a derrota. É isso. Não. Os clientes novos... Esses vão ser os primeiros a cair fora. Ai, meu Deus. Eu não queria falar isso, mas... Eu tô arrasada. Também tô. Rodrigo, eu tenho uma notícia pra te dar. Que notícia, Bela? Uma péssima notícia. Outra notícia ruim. O que tá acontecendo agora, Bela? Bom, Ai, meu Deus. Fala, Bela. O que foi? Tem um fiscal na recepção? Não, não. Fiscal não. Ainda não. Mas... É que eu não tive como dizer não. Não, não o quê, Bela? Fala. Bom, o Fabiano. Sabe o Fabiano? O gerente de marketing da rede de joalherias? Então, muito simpático, educado, lembra sei, dele? Sei, claro. Então, ele tá vindo aí. Agora? Agora, exatamente Deus agora. Céu, mas ele tá vindo aqui fazer o quê? É porque ele marcou uma reunião de urgência. Eu tentei impedir, mas ele insistiu. Eu juro por tudo que é mais sagrado, Rodrigo. Ah, não, a rede de joalherias é um dos nossos melhores clientes. Uma das nossas melhores contas. Todo aquele dinheiro indo embora pelo ralo. Eu não devia ter falado isso, né? Desculpa. Acabou, Bela. Fim da comédia. Ele vai nos desmascarar. E vai contar pra todos os nossos clientes. Todos. Desculpa. Eu não devia ter falado isso também, né? Não adianta nada ficar pedindo desculpa agora. Mas desculpa mesmo assim, Rodrigo. Desculpa. Bom dia, seu Ricardo. Você quer nos deixar a sós? Dá licença. Então, pai Abel, fica. Fica assim, fica. Que decepção, Rodrigo. Que decepção. Pai, eu posso explicar. Ele pai. Pode explicar. Não se mete, garota. Você também ajudou a destruir essa empresa. Eu... Olha, Rodrigo, eu... Não, Bela, você fica. Pai, eu sei que você tá furioso, com toda a razão, mas é que pra tudo tem uma explicação. Não tem explicação alguma, Rodrigo. Vocês alteraram os dados da empresa. Eu sou obrigado a te destituir imediatamente. Pai. E essa sua secretariazinha? Bom dia. Podemos começar a nossa reunião? Reunião? Eu acho muito bom que o senhor esteja aqui, seu Ricardo. Mas eu tenho ótimas notícias. Ótimas notícias. Exatamente. Essa rápida recuperação da empresa me animou muito. Por isso eu vim aqui com uma proposta. Nós vamos produzir juntos um mega evento para a rede de joalherias. Eu quero um evento milionário. E essa conta é exclusiva de vocês. Um evento milionário. Isso mesmo. Um evento pra ficar na história. Mas isso é ótimo. É muito bom, você não acha, Rodrigo? Claro que é bom, é ótimo, aliás. É porque eu não tava esperando uma proposta assim tão... Tão oportuna. Não era isso que você ia dizer? Exatamente, muito isso. Oportuna. A verdade é que nós tínhamos outras opções de agências do mesmo nível de vocês. Mas com essa rápida recuperação que o Rodrigo trouxe pra empresa, assim, em tão pouco tempo... É pouquíssimo. Assim, mesmo. Tempo recorde. E você me ajudou muito. Obrigado, né, Bela? Obrigado. É exatamente por esse trabalho liderado pelo Rodrigo que eu decidi que a produção desse mega evento é toda de vocês. Rodrigo, eu sabia que você era capaz. Obrigado, Bela. De nada. Fabiano, eu queria agradecer muito a confiança que você está depositando em mim, viu? Agora que a coisa está toda acertada, eu preciso confessar que eu fiquei um pouco apreensivo com os boatos de que a empresa não ia muito bem. É que isso na verdade... Mas agora eu sei que foi só isso mesmo, boataria. Ou nada que o Rodrigo não pudesse resolver rapidamente como fez. Coisa à toa. À toa.
Exatamente, a situação também não era tão grave assim. Claro, alarme falso. É falsíssimo, né? É falsíssimo, imagina. Você pode ter total confiança na capacidade do Rodrigo pra tocar esse projeto. Pode mesmo, Fabiano. O meu filho merece todo o seu crédito. E o meu também. Ai, é tão bom quando tudo acaba bem, né?